Habilidade, aqui quem fala é o Inê. E vocês lembram que eu falei pra vocês que eu ia voltar a jogar Bloxroot? Então, mais ou menos tô jogando. Tô upando junto com a ajuda do meu amigo White, que é esse carinha que tá do meu lado aqui, vocês estão vendo? Do meu lado, literalmente, com um negócio chamado do comunismo. Então, cara, ele tá me ajudando a upar, ainda bem, porque, mano, eu tava muito ansioso pra mostrar algumas coisas novas pra vocês, inclusive da nova atualização, tá ligado? Então eu tô farmando ectoplasma aqui junto com o White, depois eu tenho que ver quanto ectoplasma eu tenho, cara, porque eu nem me lembro quanto ectoplasma eu tenho, na moral. Falando sobre isso, realmente, meu negócio, ah, só tem 3 pontos, eu ia falar, deixa eu fazer um negócio aqui rapidinho, mas só tem literalmente 3 pontos, cara. Enfim, junto ao White a gente tá upando, eu tô tentando pegar os level 1350, que é o level máximo, do último vídeo pra cá, não sei se vocês lembram, mas o último vídeo que eu gravei de Bloxroot, acho que foi antes de ontem, nem lembro, mas eu tava tipo level 1020, eu acho que era, ou 1011, sei lá, no máximo 1050, agora eu já tô level 1250, faltam basicamente aí 98 levels pra alcançar, né, eu tô 1252, falta 98 levels pra eu alcançar o level máximo do game novamente, que é o level agora 1350. E aí, White, de boa? E aí, mano, eu falei pro pessoal que tu que me ajudou a upar aqui, às vezes que nós ficamos jogando junto. Mano, e esse bagulho aí? Qual? A capa? Ah, não, em cima da sua cabeça. Ah, tá. Isso daqui é... Ah. É o meu clã, velho. Ah, é seu clã. E só você faz parte dele, né? Pelo que eu percebi. Exato. É igual o meu, só eu faço parte dele. Não chamo ninguém pra fazer parte do clã. Eu tenho que começar a chamar pessoas, velho. Enfim, ô, White. Mano, eu vim mostrar algo aqui muito da hora hoje, cara. Muito, muito da hora. Olha o que eu tenho aqui na minha mão. Não na minha mão, né? Mas olha o que eu tô usando. Ataque despertado? Aham, louca, né? Nossa, muito, mano, da hora. Muito, muito louca, velho. Ela tem vários ataques, tu quer ver eles? Quero. Tá, ó, antes vamos fazer assim, vamos entrar aqui nesse barco aqui antes, de um jeito... Tá, mas tu sabe, né, Inê? Vamos entrar, entra aí, cola aí, vem cá, entra no barco aí. Sim. Cara, esse jogo é muito bugado, mano, pelo amor de Deus, mano. Não é que é muito bugado, é que os caras fizeram esse barco aqui, mano, com a... Eu acho que com a vontade nenhuma, mano, porque esse barco é muito feio, velho. É muito feio, mano. Pode falar o que for, mano. Mas esse barco é muito feio, mano. Olha isso aqui, cara. Tem... Barco em penique. Mano, esse barco aqui é horrível de feio, cara. Pelo amor de Deus, mano. Literalmente, mano. Eu acho que não tem uma pessoa que acha esse barco bonito. Ai, meu Deus, agora eu buguei de vez. Calma aí. Eu acho que não existe... Tadinho do barco. Ah, para. Ô, oh, é muito feio, cara. Olha o chão do bagulho. Não é nem HD, mano. É tudo tonto, tá ligado? Os caras pegou um bagulho e esticou no máximo. Enfim, mas o que importa que tem nesse barco não é que ele é bonito ou não. O que importa é aqui dentro. Porque aqui dentro tem as missões, né, que a gente pode pegar e também upar de level, que ele é um novo barco. E também tem os ectoplasma, que a gente consegue pegar aí derrotando essas porcarias desses bichinhos aqui, ó. Olha só. Uhum. Acho, se eu não me engano, eles já não me dão... Ah, não, eles dão dano por causa da... Não, não, sim. Eles dão... A cada 25 levels, é, né? Ah, verdade. Eita, pô. Ah, tu tá com a Ice, que da hora. É. Nossa, Ice despertado. Você tá com a Ice... Caraca, deixa eu ver os ataques dela. Eu acho que eu não cheguei a ver o ataque da Ice despertado até agora, mano. Ataque da Ice? Não, é, eu não vi todos os ataques da Ice até agora. Tem como você mostrar? Beleza, eu mostro. Mostra aí, deixa eu ver. Tu quer que eu mostre em tu ou nos NPC? Não, mostra os NPC pra tu não me bater, né? Vai lá. Beleza. Aperta, vai o Z. Tá, tem o Z que, tipo... Ah, é literalmente o primeiro ataquezinho, só que um pouco melhorado. Uhum. Aí o segundo ataque é tipo aquele ataque do Todoroki, tá ligado? Ah, o que vai no chão? Sim. Deixa eu ver. Caraca, que louco! Muito só faltou soltar fogo do outro lado, não, brincadeira. Ah, o C é qual? O C, tipo, tá com um dragão de caraca, gelo. Caraca, pega em área. Pegou em mim é, também. É, que dá em área. Que da hora. Aí eu vi isso daqui, que é tipo Ice Age melhorado. Meu Deus. E o F, que é a skill de andar, ah, tipo... ela dá dano agora? Não dá dano, mas tipo, tá, tu anda na água com isso, gastando estamina, claro. Ah. Mas no chão, tu, tipo, tu anda sem gastar estamina. Ah, sim. E é rápido pra caramba. Muito rápido. É, e é infinito. Rápido. Ah, é infinito? Uhum. Pô, mas você tem que ficar segurando o F, né? É, tem que ficar segurando. É. Porque imagina se fosse só apertar o F. É. Aí seria melhor, né? Só apertar uma vez e depois sair... Mano, imagina, você aperta o F e sai flodando, tipo, Z, X, C, V e vai na velocidade igual que você tá aí. Você ia ficar um absurdo de forte. Tá, agora eu vou mostrar os ataques da minha White, porque eu aposto que todo mundo quer... Muita pessoa quer ver, né? Não é algo tão novo assim, mas é algo legal. Uma pessoa que eu vi com essa fruta aqui foi o Drunk. Ele tava com a Dark despertada. Depois, agora, certo. O próximo objetivo é pegar a Light despertada. Porque ele falou pra mim que, inclusive, a Light era melhor. Só que eu falei, ah, mas a Dark é mais minha cara, né, velho? Agora, a Light, ele falou que era bem melhor despertada, mano. Concorda com isso ou você nunca viu? Até agora eu não vi os ataques dela despertada, velho. Mano, falam que o ataque da Light despertada é muito bom, mano. Porque ela fica muito rápida, muito, muito rápida. Enfim, vamos lá, se liga. Eu vou te mostrar os ataques. Mostra aí. Tá, beleza. Ó, se liga.
Z. Olha, dou um cortão, tá vendo? Um cortão no chão. Aham. X. Tu tá sem ponto em fruta? Mano, o meu principal é espada. Minha fruta é bem pouca. Na verdade, tipo, tá. É nada em fruta. Eu sou, tipo, eu sou forte em espada. Tenta segurar o teu X, ô... Não, sim, eu vou fazer, calma aí. É porque, tipo, eu não consegui. Aqui, ó, tá vendo? Da hora. Ah, ele puxa o cara. É, a Dark é boa pra combar um pouco com a minha espada. Porque ela puxa o cara pra mim e eu consigo arregaçar o cara com a minha espada enquanto isso. É, e a minha espada também não é nada fraca, né? Aqui, ó. Tá, beleza, voltamos aqui. Já chamo o cara de volta, né, mano? Olha, ele tinha teleportado pra cá. Tá, ó, se liga, olha o V. Cadê? Olha aqui. Eita! Louco, né? Eu carrego um bagulho e lanço. É muito da hora, mano. Esse, a Dark é muito legal. E também tem o Ghastly Step, que é como se fosse um teleporte, igual, tipo, tem a Light, tá ligado? Isso aqui eu achei muito legal, mano. Agora, a Dark, esse teleporte da Dark aqui é muito louco, mano. Eu acho muito da hora. Pelo menos, tipo, eu acho muito bonito, velho. Porque é literalmente, tipo, ele colocou Ghastly Step, tipo, como se fosse o andar de um... Qual o nome disso? De um fantasma, cara. É muito da hora, mano. É muito da hora. O V da Dark também é muito irado, mano. Claro que você pode segurar ele e tacar, ou você pode, tipo, só tacar mesmo com o V e dar-lhe. Ele parece até uma de Kidama Negra. É muito da hora. Ele lança um bagulho em cima e bruf, cai na cabeça do cara. É muito louco, velho. A Dark é bem legal, mano. Eu curti ela pra caramba, ainda mais despertada. Agora que eu vou voltar a jogar um pouco, eu vou tentar pegar algumas outras frutas. E além de pegar algumas outras frutas, claro, treinar um pouco mais, né? Porque, mano, você não tem noção, White, o que aconteceu, cara. O quê? Mano, eu fui jogar PvP com o Drank e perdi. Ah, mano, perder pro Drank é até mancada pro ser humano, velho. É mancada como ser humano eu perder pro Drank, cara. Literalmente. É mancada. Não, é errado pro ser humano. Alguém perder pro Drank em alguma coisa é errado pro ser humano, cara. Ô, oh, mas a espada é muito boa, né, mano? Não tem como. Combar ela com a Dark vai ser muito bom, mano. Pra puxar o cara até mim e ficar utilizando. É muito bom. Então. Ou pra chegar perto dele também com o Ghastly Step, tá ligado? O ruim vai ser só me acostumar, porque assim, eu vou jogar um PvP contra o Drank, vou me vingar, né? Porque, tipo, ele ganhou de mim, eu tava com a Control. A Control é muito boa, claro, mas, né, ele ganhou de mim, eu tava com a Control. Mas a próxima vez que eu pegar ele, maluco, vou arregaçar esse cara no soco, mano. Ainda mais agora, tipo, com a Dark, que ela puxa, e utilizando a minha espada, velho. Vai ser muito bom, mano. Muito, muito bom mesmo. Tá. Mano, a espada... Porque, pô, a minha espada por tapa, ela dá, tipo, 1.500, velho. É muita coisa. Eu acho que esse Moscow mata até você rápido, velho. Deixa eu ver. Tentei. É. Cada um tapa é 1.000 de dano. É, cada um tapa é 1.000 de dano. Você tem o quê? 8.000 de vida? 7.200. Ah, 7.200? Caraca, o máximo continua baixo? Não, esse não é o máximo, é? Não, é porque eu não tô nível máximo, não. Ah, você não tá nível máximo? Você tá nível o quê? Tô nível 1.212. Ah, tu tá nível mais baixo do que eu. Só que tu tem mais status Ah, não, defense eu tô 1.350. Ah, é por causa do... É, então não aumentou não, White. Pô, tava bobeando aqui. É por causa do item, né? Caraca, tu tem 200 a mais de vida que eu por causa de um item, cara. Bom. Bom, o óculos Swain também, ele ajuda bastante do Sun, no caso. Então. Swain é um outro bagulho. Tá, enfim, o White... E? Eu acho que eu vou continuar por aqui no coisa pra pegar alguns ectoplasma. Porque agora nessa novo update o Drank também me mostrou uma coisa, mano. Eu acho que é aqui em cima, não tenho certeza. Mas eu acho que talvez seja aqui em cima. Oxe, esse aqui ele não me mostrou não, o que é esse aqui? Que ah! Isso daí é... Ah, sim, ele mostrou mostra. Sim, pra saber quanto... Aqui, eu tenho 22 ectoplasma. Então, é porque agora nesse novo update lançou uma arma nova. E se eu não me engano, uma espada nova, foi o que o Drake me falou. E pra conseguir elas, e aqui é um boss, né? E pra conseguir elas, você precisa do ectoplasma. Então... Ô, você tá afim de tentar batalhar contra esse boss? Será que a gente aguenta? Pode ser, mano. Acho que sim. Vamos tentar? Eu tenho um bagulho aqui de Robux que tem como você respawnar os bosses. Vamos lá, então. Calma aí. Eu acho que ele não respawna não, hein, né? Ele só respawna isso. Com o tempo mesmo? É. É, porque ele é Rage. Ele é Rage, né? Caraca, que porcaria. Eu sei lá, vem que funcionava, né, mano? Eu devo ter respawnado um monte de boss aí pelo mapa. Meu Deus. É, esse aqui é só esperando, mas a gente não vai ter tempo suficiente aqui pra esperar. Então, o White. Deixa eu ver se eu acho. Ah, é aqui na cozinha. Eu acho que é aqui na cozinha. Aqui, ó. Aqui, pronto. O Drank tinha aqui mostrado... Eu acho que é pra pegar a raça nova. É, pra pegar a nova raça. O Drank tinha mostrado isso aqui, cara. Eu achei muito louco, olha lá. É, falam que essa raça, ela é muito OP, né, mano? É, falam que é tipo uma mistura de Fishman com... Com vampiro. Tipo, a cura do Skypian. Então, aí falam, fica falam mais o nome dessa raça é vampiro, né? O quê? O Drank, ao menos, me falou que essa raça é vampiro, certo? É. Então, tipo... É, não é vampiro, é Ghoul, é zumbi. Ah, sim. Então... Pelo que ele me falou, essa raça aqui, quando fica de noite, ela fica muito poderosa. Muito, muito poderosa. Sim.
muito. De dia parece que não sei se muda alguma coisa ou não, acho que não. Mas de noite ele falou que ela é muito forte, mano. Muito, muito forte mesmo. Eu só não sei como é que funciona, mas eu quero muito pegar ela, velho. Literalmente. Ele falou que eu acho que é 100 ectoplasmas pra pegar ela. E tem que é, 100 ectoplasmas. E o boss. E tu, é, tu mata o boss, ele vai te dropar um item. Aí tu vai ir nessa cozinha com 100 ectoplasmas e vai trocar o item e o 100 ectoplasmas pela raça. Ah, mas a raça deve ser muito absurda, né, cara? Deve ser muito, deve ser muito absurda, cara. Eu tô muito louco pra ver essa raça. Eu não vi ninguém com essa raça ainda. Já viu alguém com ela já? Ainda não, velho. Ainda não? Então. Eu quero muito ver alguém com ela, cara. E, pô, eu já tô com 22 ectoplasmas, mano. Só pra pensar, não vai ser tão difícil assim. É difícil, mas não tão difícil assim. Por conta da Dark Blade, cara. A Dark Blade pra ficar farmando esses bichinhos aqui compensa muito, velho. A espada, então, essa espada aqui, ela compensa muito. Ainda mais depois que, tipo, upar mais level que eles não, esses bichos não conseguirem me dar dano, é só ficar parado aqui batendo neles, literalmente. Ficando no spawn deles bater até acumular 100 ectoplasmas. Cada um deles dropa um ectoplasma. Então é bem easy, velho. Literalmente, bem easy mesmo. É só ficar parado aqui batendo nos bichos igual um louco. E claro, pegar quest também pra aproveitar pra upar, né? Eu já matei uns 4 aqui, não peguei quest nenhuma. Eu acho que já teria, eu já teria quase completado a quest, deixa eu ver aqui. Acho que são 8 ou 9. São 8, eu já teria quase completado a quest, cara. Teria sido metade. Completar essa quest aqui e aproveitar pra farmar os ectoplasmas. Aproveitar que a gente tá farmando ectoplasmas, vamos completar essa quest aqui. Calma aí, pronto, já foi um. Cara, é muito rápido acabar com eles com a Dark, velho. Muito rápido, mano. A Dark continuou roubada, né? Eu parei de jogar, ela era roubada, eu voltei a jogar, ela continuou roubada. Nossa, mano. Tipo, a Dark despertada é muito boa. É, mano, essa espada aqui, ela nunca fica normal, velho. Nunca, nunca, mano, nunca. Ela nunca, tipo, fica igual algo normal do jogo. Ela sempre é muito roubada, velho. Você tem noção? O bagulho dá 1000 de dano por tapa, cara. É tipo, sei lá, uma skill de uma fruta por tapa. Pra um PVP, velho. Se você souber jogar ela muito bem, é bom, tá ligado? E os ataques dela também despertados é muito legal. Se você segurar, ele faz uns ataques bem irados, velho. Tipo, igual o Z dela. O Z dela dá um teleporte. É muito louco, mano. Você vai pra cima do cara já picotando ele. O ruim é utilizar pra PVP, né? Mas que é legal, é legal. Calma aí. Pronto, deixa eu utilizar também. Quando você utilizou, você me lembrou que eu tinha que usar. Tá, falta só mais. Falta só mais. Só mais 4. Calma aí, se liga. Olha isso aqui, ô White. Ó, calma aí. Ó. É isso que eu tô falando. Muito louco, né? Esse ataquinho dela, cara, você segura. É muito louco o Z dela. Você segura e, tipo, você pula em cima do cara, velho. Ah, eu já batendo na sala do lado, já vou completar isso aqui já. Calma aí. Boa. 6. Agora falta só essa sala do lado aqui. Pronto. Ah, então acho que é a minha aqui. Dá pra deitar? Não, não dá não. Ia tentar deitar nas câmeras. Ia. Yeah. Seria engraçado se desse. Seria muito engraçado se desse. Calma aí. Pronto. Fechou. Já era. Matei aqui. Acabou. Completei a quest. Nice. Quase um level, cara. Se eu tivesse double XP, teria pego um level. 23 milhões de XP. Muito bom, cara. É bem rápido de fazer até. Calma aí. Pronto. Recuperar minha vida aqui. E eu provavelmente já peguei bastante ectoplasma com só nessa brincadeira aqui. Deixa eu dar uma olhada lá quanto ectoplasma eu tô antes de mais nada. Deixa eu ver. Vamos ver. E... eita, foi mal, White. Cadê? 25 ectoplasma. Bom. É, todos que eu derrotei, peguei 3, tá bom, não tá ruim não até. Mas enfim, galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. Se tiver curtido, deixa aquele gostezão pra mais. Tô pretendendo voltar a jogar Box Roots, não conheço muito do jogo ainda, mandar real depois do update, cara. Eu tô muito perdido, tipo, literalmente muito perdido mesmo. Porque, velho, faz um bom tempo que eu jogo Box Roots, tipo, um enorme tempo. Enfim, mas é isso aí, até o próximo vídeo. Se tiver gostado, deixa aquele gostezão pra mais, comentar, coloca nos comentários. Falou, tchau, até o próximo vídeo do canal e fui!